O que que você tem que fazer é a forma da recompensa. Geralmente, para comportamentos que geram excitações, então, tipo assim, que o cachorro se movimenta, a gente recompensa com alimento, que é dar sem falar e sem tocar. O cachorro tende a se manter mais equilibrado. Quando a gente fala ou quando a gente toca, depende do cachorro. Tem cachorro que prefere a recompensa sonora, tem cachorro que prefere a recompensa de toque. Só que você tem que entender qual que ele prefere e, na verdade, qual que ele se excita mais. Aquele se excita mais, você não usa. E aí você vai fazendo uma escala. Geralmente, a recompensa alimentar é uma recompensa que não excita. É uma recompensa que mantém o cão mais focado, porque ele come, pede, quer mais. O carinho, ele faz e depois ele já vai fazer outra coisa, ou ele já tenta pegar outra coisa, já tenta pular. Essa situação de pular também é uma forma de comunicação. O cachorro tá se comunicando com você, porque em algum momento ele entendeu que pular seria legal, que pular seria bom, que pular deveria ser ok.